Fala galera, hoje vamos aí gravar o bike check da Venzo FX3 do alemão, beleza? Então bora pro vídeo, deixa o like. Galera, vamos começar pelo quadro Venzo FX3 preto, branco e vermelho 2014, beleza? Banco GTS encapado. Rasgado. É o alemão. Pé de vela Shimano, dos mais simples, que é um dos bons. Pedal plataforma Pro X. Freio hidráulico Nust, o preço, galera. Vale a pena mesmo. Disco WG. Blocagem joystick. Cubo cassete joystick. Deixa eu achar a marca aí, galera. Ali, ó. Entendeu? Folhas de aro VMAX. Raio inox normalzinho. Pneu Lotus 2.30. Pneu Lotus 2.30. Que eu tô tentando ajeitar a bike. Bom, pneu Xiaomi 2.35. Um bom pneu, gurizada aí, ó. Xiaomi. Suspensão RST Guila. Essa aqui não é retorno hidráulico, é um pouquinho mais antiga. 100 mm de curso. Paralama Mud Bike vermelho, bem bom também, igual da Viking. Aqui o emblema da Venzo, top, pelo do camelo. Guidão Foxer, manopla Mob, mesinha WG, bem boa, simples e boa. Dá pra dar uns jump já. Caixa de direção da Neco. Aqui aí o esticador de corrente, porque como não tem ainda coming up only to hold you under, and coming up